My name is Clayton. What's your name? Aí você diz, My name is, e coloca seu nome. E eu respondo, Nice to meet you. E você diz, Nice to meet you too. Meu nome é Clayton, qual é o seu nome? Meu nome é Tal. Prazer em conhecer. Prazer em conhecer também. Agora, digite aqui nos comentários. My name is. E complete com o seu nome. E se você quiser um e-book com tudo isso aqui e muito mais, então olha no post desse vídeo aqui ou pede inbox que a gente vai enviar de graça.